agora sou eu quem não quer saber. Ah, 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 vocês. Podes me ofender que eu não quer saber. Quero ouvir, quero ouvir. O quê? O quê? Jesus! E até de óculos escuros consigo ver que tu não vales nada. Tu não vales nada. Estás com esses rappers a escrever. O quê?